Salve galera, bom dia. Continuando aqui o segundo dia em Osaka, eu tô em um hotel que ontem que a gente foi lá na Universal, né? Da cidade que eu moro pra vir pra Osaka, a gente levou mais ou menos umas quase 6 horas de carro, mano. É muito longe lá, velho. Então agora são 10h19. Terça-feira, dia 30, de Oyamari, são os amigos que eu vim junto com eles aqui. A gente vai dar um rolezinho aqui em Osaka e tem um lugar bem especial que eu quero ir. Eu sempre quis conhecer ali, sempre quis bater uma foto lá. E bora lá então, vamos dar um rolezinho aqui em Osaka. Aí galera, geralmente aqui no Japão tem essas, tipo, calçadão fechado, tá ligado? As casinhas de lame, se tem filha, porque é bom, é gostoso. É pra cachorro. Roupinhas de cachorro. Aquele restaurante ali só atende uma ou duas pessoas ao mesmo tempo. É bem normal aqui. Geralmente a comida também é muito boa. Se liga na muvuca de gente que tem aqui. Tudo tem fila, mano. Cheio das filas aqui. Galera, se liga, eu tô em um dos pontos mais famosos aqui de Osaka. Ali tem tipo de uma roda gigante, Frago, ó. Aí tem o Don Quixote ali. Mas tem um lugar específico ainda que eu vou mostrar pra vocês. Thank you.
Galera, eu tô na ponte mais famosa aqui de Osaka, aqui no centro, a ponte Ebisu. E aqui, mano, junta muita gente. Porque tem um ponto muito famoso aqui, ó, que a galera vai tirar foto. É o Glico ali, ó, Glico. Pra quem não sabe, Glico é uma marca de doce aqui do Japão, bem famosa, e a sede dela é aqui em Osaka. Aí todo mundo vem aqui pra tirar foto. Então, aqui é um lugar bem famoso, mano. É o lugar mais conhecido de Osaka. É aqui a região de Dotonbori. Se liga na muvuca de gente que tem aqui, mano. Lá pra dentro. E ali na ponte pra tirar foto. Galera, tem umas plaquinhas aqui mostrando os países e a distância e qual o sentido que o país está. O meu amado Brasil tá pra lá, mano. 17.382 km. Compramos o tiquete pra dar um rolezinho de barco e vai sair agora a 1 hora da tarde. Bora entrar na fila. Né, Cauã? Dá um rolezinho de barco. Que rolezinho de Pra galera não tocar, eu colocar na mão, mano. É só aquela região mesmo ali do Dotonbori que é bonito, tá ligado? Pra cá é bem normal, mano. Chega até a ser meio feio, tá ligado? Vai ter umas pichação ali. É bem normal aqui. Só lá pra trás mesmo que é bonito. Agora o barco tá virando pra fazer a última volta. E a gente pagou mais ou menos uns 900 ienes, que vai dar uns 32 reais no dinheiro do Brasil. Então ali tem a entrada, que aqui se chama Dotonbori. Essa parte aqui de Osaka é a parte mais visitada, que recebe mais turistas. Eu não sei se você
Coca de sakura. Não tem sabor de sakura, não. Sabor de flor. Sabor de coca normal. Coca-Cola. Então, galera, espero que vocês tenham gostado do rolê de hoje. Já desce o dedo aí no like, já se inscreve se não é inscrito, já compartilha o vídeo. Se você quiser ver mais como que foi esse rolê aqui, entra lá no meu Instagram, me adiciona lá também, se você não... Já me segue lá também, que lá tem os destaques, e eu deixei salvo lá também o rolê que eu dei aqui, eu fiz vários stories, beleza? Tamo junto, Nihei Vlogs, até o próximo rolê.